Você não pode me interromper. Você não pode, a senhora não pode me interromper. É pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é Bolsonaro. É o beat, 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 é o Bolsonaro. É o beat, é o beat, é o Bolsonaro. É pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é Bolsonaro. O Brasil precisa de um presidente honesto, patriota, que respeite a família, que honre as crianças em sala de aula, que afaste de vez o fantasma do comunismo, um país que una a todos, independente de sua opção, cor de pele ou região. Podemos sim fazer um Brasil diferente e melhor para todos. Meu muito obrigado e boa noite. É pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é Bolsonaro. É o Vitão, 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 Bolsonaro. É o Vitão, Vitão, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é pulso, é Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é pulso. Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É pulso, é pulso, é Bolsonaro.